Viva o Feliz Aniversário. Vamos lá você pode fez lo, e Gabriellekiara's Aniversário. Parabéns Gabriellekiara. Feliz Aniversário Gabriellekiara. Me pasamos de vida, Gabriellekiara. Feliz Aniversário Gabriellekiara. Feliz aniversario Gabriellekiara. Espero que voce come ecca a disfrutar de todas as sias coisas favoritas. Eu desejo que voce aproveite o seu dia, Gabriellekiara. We say ando feliz aniversario, abonando o meu rabanho. E que todos os sonhos em realidade. Breaking news. E o aniversário do Gabriellekiara de novo? Como assim? Parece que foi ontem? Ficam ligados para saber tudo que aconteceu na festança. Percebeu algo que poder quero? Feliz aniversário, Gabriellekiara. Feliz aniversário, Gabriellekiara. Você pode me ajudar a fazer a festa do Gabriellekiara? Feliz aniversário, Gabriellekiara. Feliz aniversário, Gabriellekiara. Ok, você pode falar? Por favor. Assina o nosso canal. Comente e compartilhe esse vídeo. Deixe comentário. Com alguma curiosidade sobre esses. Agora, vamos começar a festa de Gabriellekiara. Lambejos.